Bem-vindo ao Helena Responde. Pois é, Helena Responde. O que que acontece? Se você não tá comigo no Instagram e no Facebook, você vai estar perdido. Mas eu vou estar aqui adiantando pra você. Eu fiz alguns posts em que eu abri espaço pra você deixar a sua dúvida pra mim. Qual é a sua grande dúvida sobre steel frame? O que que você quer saber sobre steel frame? Que ninguém te responde. A santa da Helena tá aqui pra te responder. Se você não me segue ainda no Facebook e no Instagram, vai lá, tá certo? Você precisa me seguir no Instagram. E é claro, né? Esses vídeos, porque a sua dúvida, às vezes, é dúvida de outra pessoa. É um negócio muito louco isso. Mas hoje eu tenho uma dúvida super legal. Ai, eu fico feliz. Eu adoro receber essas dúvidas. O Luiz Carlos, ele mandou a seguinte pergunta. E eu adoro perguntas como a do Luiz Carlos. Como iniciar nessa prestação de serviço? É preciso já ter um capital considerado? O MEI pode se enveredar. Por esse caminho? Vamos lá, Luiz. É o seguinte, cara, steel frame é um mercado maravilhoso. Dá pra você trabalhar muito bem na prestação de serviço. Conheço diversas pessoas que estão fazendo muito dinheiro, um dinheiro bom com prestação de serviço, montagem. É, você pode sim começar como MEI, não tem problema. O que que acontece? No steel frame, o período de obra é muito, muito curto. Então, muitas vezes, tá? Tem gente que vai xingar no vídeo, eu já sei. Muitas vezes você não precisa assinar a carteira do pessoal que tá trabalhando com você. Você consegue trabalhar por diária com eles. Porque é um período curto. Obras de steel frame duram, sei lá, 3 meses no máximo. Não é pra durar mais que isso, gente. 3 meses é o meu limite. Se eu tenho uma obra que dura 1 ano, eu tô assim, me matando. Pá. Eu fico pra morrer com obra que dura 1 ano. São poucas obras minhas que duraram 1 ano. Muito grandes, assim, duram 6 meses. É sério. Mas você vai de profissional pra profissional. Eu gosto de trabalhar assim, tá? Com períodos curtos, enxutos. E aí, o que que acontece, Luiz? Você pode ser MEI, não tem problema. Você vai entregar nota de serviço. E aí você vai estar trabalhando com a galera na diária. Agora, você tem muito controle, então, até na produção. Controle direitinho como é que tá a produtividade dele, se tá valendo a pena essa galera ou não. É até bom, porque você sabe, porra, mantenho ou não mantenho esse cara. Mas a partir do momento que você quiser ter alguém fixo do seu lado e contratar, você não poderá ser mais MEI. Vá para o simples, que não é tão ruim assim também não. Vá, pode ir para o simples, que o simples é simples. Agora, se você quer começar nesse ramo, você não tem experiência com obra, você não tem experiência com steel frame, o que que eu indico para você fortemente? Aí vai essa dica, tá certo, Luiz? Fica a dica. Cara, eu tenho uma imersão que são 3 dias na fábrica da Jeep Steel para aprender steel frame. Agora, se você quiser aprender steel frame hidráulico, são 6 dias. Você vai tirar 6 dias e você ficar 6 dias falando, aprendendo, entendendo só sobre hidráulico steel frame. Eu conheço diversos profissionais, tá? De todos os níveis. Mestre, encarregado, empreiteiro, pedreiro, ajudante, que foram lá e saíram transformados, sabendo muito. Em 6 dias pra drywall steel frame, em 3 dias só pra steel frame, tá? Porque lá é uma parte totalmente prática. A gente bota a mão na massa efetivamente. A galera sai suada, a galera sai com dor no corpo, a galera sai cansada. Quem não tá acostumado com a construção, cara, a pessoa fica tomando Dorflex, todo dia. Eu choro de rir, tá? Eu chego a vários caras assim, fortões, não, e etc. Eu faço obra, eu carrego saco de cimento. O cara no primeiro dia morreu. Porque eu jogo pesado, a galera constrói mesmo. É pra você sair de lá sabendo construir mesmo qualquer tipo de obra, sabendo prestar serviço. Essa qualquer tipo de obra, não. Obra geral é steel frame. Então, cara, é pra você sair, ó. É pesado pra você sair tinindo. Então a galera da minha imersão sai completamente transformado e preparado pra entrar no mercado. Tem diversos casos até de profissionais que não eram da área. Tipo, eu gosto muito do caso do Nélio. Eu tenho muito orgulho do Nélio. O Nélio era motorista. Ele foi falar pra imersão, fez o curso de drywall, fez o curso de steel frame. Saiu sabendo tudo. E ele teve a humildade de pegar o primeiro emprego. Em pouco tempo ele arrumou o primeiro, juro pra você, coisa de semana. Em 1, 2, 3 semanas, no máximo, ele arrumou o primeiro emprego. E ele teve ciência disso, que apesar dele ter aprendido muito no curso, ele era uma pessoa da área. Então ele pegou o primeiro emprego dele como ajudante, trabalhando numa obra de steel frame na região dele. E eu falo, cara, tem obra de steel frame em tudo quanto é lugar. Pra pegar experiência. Cara, pegou essa experiência, foi até crescendo lá dentro. Acho que ele chegou a pegar um negócio de líder, assim, porque ele sabia o que ninguém sabia, ele tinha feito curso, ele tinha feito imersão. E saindo dessa obra, ele já tá montando a própria equipe dele. O que é muito bacana e que pode ser o caminho que eu recomendo pra você, tá certo? Eu recomendo pra todo mundo. Comece de baixo. Tem muita gente que quer começar lá de cima. Não. Qual o caminho da galera da obra? Você começa com ajudante, depois vai pra oficial, depois vai pra profissional, depois vai pra líder, depois vai pra encarregado, empreiteiro, mas, pô, mestre. Cara, você tem que passar por essa escadinha, tá? Luiz, eu deixo isso sempre muito claro. Passe pela escadinha porque é uma evolução que precisa. É igual criança que nem gatinha já sai andando direito. Criança que nem gatinha já sai andando assim, direto. Normalmente, ela é aquela criança meio estabanada, que depois cai. Sabe essas pessoas que ficam caindo à toa? Porque normalmente a pessoa não engatinhou. Então, faz esse caminho, faz esse processo. Vai engatinhando. Vai aprendendo aos poucos. E até mais rápido que os outros, você vai chegar lá no topo. Fica tranquilo. Se você tiver foco, se você tiver conhecimento, se você tiver aprendizado, e eu te digo que você consegue tudo isso lá na imersão, a gente passa muito conteúdo. É um negócio fora de série. É muito conteúdo mesmo. Você vai conseguir, em um curto período de tempo, até mais do que outras pessoas. Mas passa por esse caminho, passa por esse aprendizado. Não é nenhum
bicho de 7 cabeças. Cara, eu já tive tudo que você possa imaginar no curso. Cara, eu já tive médico, dentista, fisioterapeuta, sushi man. Cara, teve uma vez que foi um sushi man. Na verdade, o sushi man foi porque ele queria construir a própria casa. E ele tinha uma experiência, eu acho que ele já tinha trabalhado com obra no Japão, um negócio louco assim. E o cara foi e aprendeu. Então, eu acho muito importante pra você passar por essas etapas evolutivas e seguir o seu caminho. Trilhe o seu caminho, não tem nenhum bicho de 7 cabeças. E steel frame tá bombando. Serviço não vai faltar. Isso eu garanto. Mão de obra boa não fica sem serviço. Se você é um profissional focado, que você preza pelo seu cliente, que você respeita o seu cliente, que você preza por prazos, por custo, por controle, por desperdício, não vai faltar obra pra você nunca em nenhum momento. De steel frame, independente do Brasil, gente. Então, Luiz, é um mercado maravilhoso. Vai pra cima. No fundo, é conhecimento. Para, estuda. Vem pra imersão com a gente. É um negócio que retorna na primeira obra, no primeiro serviço que você pegar, o seu investimento retorna. Isso eu garanto. E começa devagarinho. Igual eu falei. Pega essa dica. Beleza? E outras dicas também importantes, Luiz? Não deixa de estar lá comigo no WhatsApp. Clica no link aqui de baixo. Vai lá no WhatsApp, tá certo? Me dá um oi, salva meu número. Você vai estar recebendo outras informações exclusivas que não tem mais ninguém recebendo, tá certo? Não deixa também de ver aqui a imersão. Tô deixando o link aqui de baixo pra você. Fechou, Luiz? Grande beijo. Tchau, tchau. Galera, espero vocês no próximo Helena Responde.